É isso aí, galera, mais uma vez, bem-vindos ao Dash Dinheiro Digital. Eu sou o Rodrigo Digital e no programa de hoje, versão podcast, vamos conversar com o Charles Magno para falar um pouquinho mais sobre as Antminers D3 ASIC. Tudo bem, Charles? Bem-vindo. Tudo bem, muito obrigado. Mais uma vez, a oportunidade de conversar com vocês. É sempre muito bom compartilhar e aprender junto com vocês, toda a sua audiência. E compartilhar nesse informações sobre esse mundo novo aí que é de criptomoedas e especialmente o Dash. Fiquei feliz em saber que, graças ao programa, graças ao primeiro podcast que a gente gravou, pessoas daí de Brasília que moram pertinho, você conheceu, acabou criando uma rede, uma network aí, e o pessoal está expandindo, que é o objetivo do canal, é conectar todo mundo da área de Dash e de criptomoedas em geral, né? O pessoal que está fazendo um trabalho sério. Exato, foi realmente uma satisfação, com colegas aqui de próximos mesmo, de Brasília, alguns até do mesmo bairro que eu moro, entrar em contato, falaram, eu sou de Brasília também, tal, comprei a D3, ou então estou interessado em comprar, e cheguei a encontrar 5 dessas pessoas aqui em Brasília, que entraram em contato, conheceram a partir da entrevista anterior, da primeira entrevista que eu fiz aí para o Dash Dinheiro Digital. Muito foi legal. Algo realmente muito bacana. Muito legal, Charles. Vamos então agora conversar mais na área da Antminer D3, que é uma peça hoje cara, mas é para quem quer fazer uma mineração pesada. Aonde compra ela e qual que é o poder de mineração dela? Certo. A Antminer D3 é um equipamento fabricado pela Bitmain, é um fabricante chinês de equipamentos para mineração, especificamente desenvolvido para mineração. E ela só pode ser comprada de forma segura mesmo, direto, no próprio site da Bitmain. A pessoa precisa acompanhar quando estão abertas as vendas lá no site deles, que é bitmain.com, e efetuar a compra diretamente no site. O problema é que raramente a pessoa encontra esse equipamento à disposição lá. A maioria do tempo, nesse momento mesmo, provavelmente, se você entrar no site bitmain.com, na verdade shop.bitmain.com, você vai verificar que não tem nenhum equipamento para venda, exceto fontes lá, não tem mineradoras para venda. Então, daí a importância de acompanhar por meio de grupos e pessoas que estão já envolvidas com isso, que acabam tendo informações e recebem informação de quando que vai ter o lançamento dos próximos lotes, quando que vai ser aberta a venda. E, geralmente, essas vendas elas são encerradas muito rápido, muito rápido. No lote em que eu comprei a minha, eu fiquei 2 madrugadas acordado para conseguir comprar, e acabaram, a gente não tem noção, não tem informação de quantas máquinas foram vendidas, mas acabaram em pouco mais de uma hora e meia. E qual que é o pessoas poder do mundo inteiro querendo comprar, né? Então é muito difícil de conseguir comprar ela direto ali. Qual que é o poder de mineração dela comparado com placa GPU? Quantas placas GPU você precisa para chegar mais ou menos no mesmo hash rate ali? Olha, agora você fez uma pergunta, eu não calculei quantas placas, mas eu vou fazer aqui agora. Ah, opa, vamos lá. Eu pesquisei bastante como que eu faria para minerar Dash diretamente, não utilizando o Dash Miner, que minera outras moedas e paga em Dash. Sim. Então eu quebrei muito a cabeça para descobrir como que mineraria Dash diretamente. E eu consegui. Com as 6 GPUs que eu tinha no momento que eu estava testando, eu estava com 6 GPUs ligadas, ao invés das 8 que eu tenho aqui. Com as 6 GPUs que eu tinha no momento, o que eu consegui foi 24 megahashes. Com 6 GPUs. Certo. 24 megahashes. Então a gente ficou na média ali de 4 megahashes por placa de vídeo. Eu estou usando aqui placas de vídeo RX 570 de 4 GB. Não é a mais top do mercado, mas fica próximo dela. É a segunda, a terceira placa mais top ali. Não perde em relação às outras, nada relevante não. Uhum. E o que a D3 produz? Ela produz um único equipamento, apenas uma. Ela produz 15 mil megahashes. Que se eu pegar e dividir por 4 megahashes que uma plaquinha de vídeo faz, ela tem sozinha o poder de 3.750 GPUs, simplesmente. É uma diferença boa, porque assim, o preço da D3 também ele é bem mais alto. Eu vi no Mercado Livre aí uns caras vendendo, não sei se é verdade ou não, vendendo a R$45 mil uma D3. Isso, exato. É um valor assim, o valor é o mercado que faz, né? Se tem uma pessoa que coloca o preço e tem quem tenha coragem de pagar, acaba sendo aquele o valor, né? Mas tem alguns um pouco mais em conta, na faixa de 25 mil, 27, por aí. Mas realmente é um equipamento mais caro. Comprando diretamente da Bitmain,
Ela vai chegar aqui no Brasil, você enfrentando a saga que é comprar bitcoins, porque o pagamento lá geralmente é feito em Bitcoin, Litecoin ou Dash, que ele aceitou. Teve uns dois lotes que eles aceitaram o próprio Dash como meio de pagamento lá. É, então você tem que ter, primeiramente, conseguir a moeda, depois acompanhar, esperar abrir as vendas. Quando abrir as vendas, você entra no site e fazer essa compra. E depois aguardar aí 2, 3 meses, enfrentar a alfândega e todo o procedimento burocrático que tem no Brasil para poder essa máquina chegar na sua casa, você vai gastar em torno de uns 12 a 13 mil reais. Certo. Enfrentando tudo isso. Você paga para alguém fazer isso, aí ela tem esse ágio aí no preço, as pessoas vendendo de 22, 25, 28, 35, 40, como você citou aí. E para conectar ela no computador, uma CPU normal, você conecta ela, como é que é esse procedimento? A ASIC, na verdade, ela funciona sem nenhum computador. Você precisa simplesmente de uma conexão com a rede, um cabo de rede para conectar nela, e uma tomada que suporte a potência dela. Uma tomada de 10 amperes normal é o suficiente. E o computador você precisa apenas para configurar ela. Você acessa via a rede, basta o computador estar conectado na mesma rede que ela. Você acessa via navegador, coloca lá qual a APU que você vai minerar, todos os dados necessários. E coloca ela para funcionar. Depois o computador pode ser desligado e ela fica lá funcionando sozinha. Utiliza-se o computador somente para configuração. Depois ela funciona apenas com o cabo de rede e ligada na tomada. E no Brasil, como é que está o pessoal adquirindo elas? Tem mais gente comprando, o pessoal está se comunicando, está compartilhando informação? Porque, assim, de todas as pessoas que eu entrevisto, de todas as comunidades de P2P, pessoal de marketing, de mineração, pessoal que faz site, ou pessoal que aceita Dash, eu percebi que a galera de mineração é a galera mais unida, porque eles sempre compartilham muita informação uns com os outros. Isso, a mineração, ela é algo simples, porém ela exige um conhecimento que não tem em outro lugar, a não ser no meio dessas pessoas, né? Então é daí que a grande importância de estar em comunidade, reunido em grupos, junto com essas pessoas. De repente uma novidade surge e uma única pessoa de um grupo vê e compartilha com os demais, e 1.300 pessoas tomam conhecimento a partir daquela primeira que viu. Certo. Então é uma informação muito técnica e muito específica, que não sai no Jornal Nacional, não sai no Correio Brasiliense, no Globo. Então é algo assim que a pessoa tem que estar realmente conectada com pessoas que estão envolvidas nesse meio e que, ao obter uma informação, compartilha com os demais. E Charles, para quem então quiser entrar em contato com você, eu vou deixar o seu Telegram aqui na descrição desse vídeo, né? Também no SoundCloud. E aí, o pessoal quiser fazer parte do clube aí, vocês depois conversam entre si. Claro, pode colocar assim, sem nenhum problema. Você me fez uma outra pergunta que eu acabei não respondendo. Perguntou como que tá as pessoas adquirindo aqui, né? Isso. Eu fiquei bastante animado, como muita gente entrou em contato, dezenas de pessoas entraram em contato após a primeira entrevista. E tem colegas aqui que compraram, aqui em Brasília mesmo, compraram 5, outros compraram 1, outros compraram 5, outros compraram 10, um comprou 26. Tem colegas, pessoas que me conheceram pelo podcast, mas que são brasileiros, mas moram nos Estados Unidos e compraram para receber lá também nos Estados Unidos. Então compraram bastante, algumas dezenas também. Então tem realmente muita gente buscando esse equipamento, que no momento que ele foi lançado era o equipamento mais viável, não era o mais potente, existia um outro mais potente, só que custava 5 vezes mais. Então a D3 ela chegou por um preço que era muito bom comparado aos outros do mercado, embora seja um preço elevado, exige um investimento, né? E com um poder de processamento muito grande. Então ela chegou realmente mudando o mercado de mineração, principalmente do algoritmo X11, que é o que ela minera, e especialmente o Dash, que é a principal moeda nesse algoritmo. E agora, muitos desses lotes saindo, mais pessoas comprando ao redor do mundo. Qual que é o grau de dificuldade para começar a minerar então? Vai aumentar muito isso. Sim, certamente. E já aumentou muito, inclusive. No momento em que eu comprei a minha, eu não, não, eu costumo até comentar no grupo. A dificuldade é algo muito relevante para avaliar a rentabilidade de uma moeda, o poder de processamento que você tem e quanto que você vai ganhar. No caso do Dash, eu não pesquisei a fundo como que é a especificação dela, mas me parece que ele recalcula a dificuldade muito rápido, assim, dezenas ou centenas de vezes todos os dias. Então a dificuldade, na verdade, ela não acaba não sendo o preocupante, na minha opinião. Todos os cálculos e simulações que eu faço, eu considero apenas o net hash, que eu chamo, que é o network hash rate. Na verdade, é o que quer dizer. O poder de processamento da rede inteira, dividido o seu poder, dividido pelo poder de processamento da rede inteira. Quanto que você representa em relacionamento
ao mundo todo. Quando a gente começou, quando eu comprei o meu equipamento, o poder de processamento da rede toda estava na faixa de 20 a 21 terahashes. Ontem ele bateu quase 150 terahashes, ou seja, ele subiu aí 7 vezes, um pouco mais de 7 vezes o poder da rede com o primeiro lote, a Bitmain. Começou a enviar a partir do dia 18, agora, segunda-feira, o primeiro lote das máquinas D3. E conforme elas foram chegando, as pessoas foram ligando. E aí, por conta disso, já teve esse acréscimo grande aí no poder de processamento da rede inteira. Então, multiplicou por algo como 7, 8 vezes. E a rentabilidade acabou caindo também um pouco. Não nessa mesma proporção. Não caiu 7, 8 vezes. E também a gente conta e espera ainda com a valorização do Dash, inclusive o que ocorreu, né? Quando eu comprei a D3, o Dash estava na casa de 190 dólares, se eu não estou enganado. E hoje está oscilando aí entre 330, 350. E isso já ajudou também a melhorar um pouco, reduzir um pouco essa queda que teve devido ao grande número de máquinas que foram vendidas. A gente não sabe quantas máquinas que foram vendidas, a Bitmain não divulga isso, então fica difícil de mensurar e dizer exatamente o que que o equipamento vai dar de lucro quando ele chegar. A gente faz algumas projeções, mas é tudo na base do chute, né? Tudo só chutando mesmo. Mas a gente acredita de toda forma, todas as pessoas que estão no grupo, que foi sim um bom investimento. A gente espera que ela se pague dentro de algumas semanas, uns 2, 3 meses, e a partir daí vira lucro. E eu, como eu fico brincando no grupo, Dash 4 dígitos até o fim do ano. Então, Dash Esperamos batendo 1.000 dólares todos. vai ajudar muito nisso aí. Esperamos todos. Charles, sempre um prazer ter você aqui no nosso programa. Quiser deixar um recadinho final para a galera? Um prazer é todo meu, sempre uma satisfação. Recado é o seguinte: antes de chegar a investir em qualquer tipo de equipamento para mineração, seja a ASIC, seja por GPU, placas de vídeo, sempre faz uma projeção, uma avaliação de quanto que você vai gastar, quanto tempo que esse investimento deve retornar e pondera bem. Com relação a GPUs, na minha opinião, nesse exato momento, não é vantajoso comprar GPU para iniciar, a não ser que a pessoa já esteja pensando em montar agora, pensando no futuro. Mas nesse momento mesmo, se ela montar, ela vai levar bastante tempo, mais de um ano, muito provavelmente, para poder ter o retorno desse investimento que ela fez. Se ela tiver num local que a energia é bem mais barata do que o que é aqui em Brasília, isso muda muito. Por que que muda muito? Eu vou olhar na tela aqui, poder passar dados atuais, de agora mesmo, só um instantinho. O meu equipamento aqui, para ter uma ideia, vou falar de números, geralmente as pessoas não falam, não compartilham seus números, mas eu vou falar aqui agora. Com as 8 GPUs que eu tenho aqui, esse equipamento ele é capaz de fazer cerca de 9,45 dólares por dia. Então daria quase 300 dólares por mês. Isso aqui bruto. Porém, a energia, pelo custo de energia que eu tenho aqui, ele me leva 5 dólares por dia. Ou seja, mais da metade de tudo que eu Certo. minero eu preciso utilizar para pagar a energia. No podcast anterior eu citei que a minha energia subiu de R$ 160 para 1.200. É exatamente esses 5 dólares diários aqui. Na época eu estava com 12, né? Mas agora eu estou com um pouco menos de GPUs. Mas hoje, 5 dólares diários só para pagar a energia. Se eu estivesse num local que a energia fosse mais barata, como algumas cidades nos Estados Unidos, que a energia gira na faixa de 7 centavos de dólar, ou no Paraguai, como o Rossello citou, que lá é 3 centavos de dólar. Vou colocar 3 centavos de dólar aqui para ver quanto que vai isso aqui. É uma diferença bem boa, com certeza. Bom, ó, com 3 centavos de dólar, o custo da energia caiu para 70 centavos. Por dia. De 5 dólares antes para 70 centavos por dia. Então, o lucro antes, que estava sendo de aproximadamente 4 dólares, subiu para 8,82. Daí a importância de pensar no custo da energia. Verifica se na sua cidade o custo da energia é muito alto, se ele está numa média, se há a possibilidade de conseguir reduzir esse custo, por meio de parcerias, por meio de um familiar que tenha energia rural, que é sempre mais barata, tem subsídios e tudo mais, para poder que fique mais viável, ficar mais viável, esse processo de mineração. Muito legal, então. Excelentes dicas a Charles. Muito obrigado e até o próximo programa. Muito obrigado, satisfação, e estou sempre à disposição. Um grande abraço a todos, até o próximo programa. Você pode apoiar o nosso canal simplesmente curtindo, seguindo e também compartilhando os nossos vídeos.
Siga a Dash Dinheiro Digital também no Facebook, Twitter, Instagram, o nosso podcast no SoundCloud e também no Steemit. Temos um grupo no Telegram e também no WhatsApp, a descrição está no link abaixo. Você também pode apoiar o canal Dash Dinheiro Digital financeiramente usando o código QR no final deste vídeo. E não perca também os outros vídeos que temos disponível na nossa página. Mais uma vez, eu sou Rodrigo Digital, muito obrigado, até a próxima!